Quando a gente fala que jogo grande é para jogador grande, a gente não está menosprezando os operários da bola, aquele cara que corre para outros brilharem, a gente não está menosprezando os jogadores mais jovens, não é isso. Mas são jogos que você requer um pouquinho mais de maturidade, você requer um pouquinho mais de experiência, querendo ou não de qualidade técnica. E em uma semifinal de Libertadores, poder contar com o um jogador do calibre, do nível do um Fernandinho. É um privilégio muito grande para o Clube Atlético Paranaense. Eu acho que o Fernandinho foi aquele tipo de contratação que impacta todos os times do país. O torcedor do Palmeiras reclama muito do nível dos reforços do Palmeiras. O torcedor do Palmeiras queria um Fernandinho. Até mesmo o torcedor do Flamengo, que é um time que se reforçou muito bem, que é um time que tem muito dinheiro, ele gostaria de contar com o Fernandinho. Então o Atlético tem um jogador que seria titular aí na. Na grande, grande, grande maioria dos times do futebol da América do Sul. Digo aí 99%. Talvez hoje no Flamengo poderia se pensar em, em outra situação, mas acho que até no Flamengo ele seria. E a gente vai entrar num debate com o Fernandinho, que eu acho que traz toda a carreira do Fernandinho Antônio tona nessa, nessa questão: que é o futebol, ele não é só um esporte de, de jogo de bola. Quem resume futebol a um jogo de bola? Eu acho que não entende absolutamente nada sobre futebol. Eu acho que está ignorando 90% do jogo, porque se você parar para pensar na perspectiva de um jogador de futebol, dentro de 90 minutos, a média de um jogador ficar com a bola é menos de 90 segundos. Então você está falando menos de um minuto e meio de um jogador com a bola no pé. Então você precisa ter todo o um entendimento além do momento que a bola chega no seu pé, para você ser um cara competitivo o suficiente. E eu acho que o amadurecimento de um jogador de futebol bate muito nessa tecla. Vai muito pra esse lado. O que fazer quando eu não tenho a bola? O que fazer quando eu não tenho ali é, condições de dominar o jogo? Sabe? E o Fernandinho é um cara que tem uma noção muito boa. Com bola, sem bola. É um cara que tem uma boa noção de dois fatores fundamentais. Se a gente fala que o futebol não é um jogo de bola, eu defino o futebol como um jogo de tempo e um jogo de espaço. Me referindo ao Fernandinho como um jogo de espaço, é um cara que sabe tirar um jogo da pressão, é um cara que está sempre bem posicionado, é um cara que vai pensar um, dois, três segundos na frente para se antecipar numa marcação, é um cara que vai saber colocar a bola. Para um companheiro atacar o vazio, como foi o gol de, é, do Citadini contra o Atlético guaniense São detalhes assim que muitos falam: ah, isso aí é coisa de craque. Eu não sei nem se é coisa de craque ou se não é coisa de craque, mas eu acho que é de jogador inteligente. E eu venho batendo muito numa tecla que eu ouvi de uma entrevista de Carlos Bianchi, que ele fala: o futebol... a Libertadores não se ganha com jogadores esplendorosos. A Libertadores se ganha com jogadores inteligentes eu acho que é nessa questão de ter a bola e saber jogar com a bola aproveitando muito bem os espaços se posicionando bem para romper ali a primeira pressão do time adversário até chegando na frente sabe criando mecanismos para aproveitar é, um jogo mais pelo lado um jogo mais pelo outro lado eu sinto que o fernandinho ele é ele é esse cara quase completo e vem muito da bagagem do fernandinho viralizou depois do jogo contra o Palmeiras, eu acho que foi o primeiro jogo do Palmeiras. Uma foto do Fernandinho mostrando um lance que foi, se alguém tiver curiosidade, de Norwich e Manchester City para o Canobio. Que é uma bola que o Rodri bota para o Marês é, em cima da defesa e, e o Marês ele consegue aproveitar, acaba ali fazendo gol. Que aquilo ali é um, claro, é um claro lance assim de tempo e espaço. Então ele traz toda uma bagagem do trabalho com Guardiola, do trabalho com o próprio Michel Luchesco... o futebol europeu ele é muito baseado nisso. Recentemente é, eu usei um vídeo do Rafael Oliveira, grande jornalista para mim minha principal referência em relação a em relação a como a gente vê o jogo a partir das tendências da UEFA e essa questão de ver o jogo como tempo e espaço é uma grande tendência do futebol europeu. Você precisa controlar as ações para sempre ter uma vantagem. A gente sempre fala de vantagem numérica, mas a vantagem temporal que é causada por esses dois fatores é fundamental. Eu acho que o Fernandinho entrega isso e é um dos grandes motivos para o Fernandinho dominar o meio campo. A velocidade de raciocínio, a velocidade de ação. E se você for para o conceito na, no dicionário do futebol da palavra intensidade, é exatamente isso não é o cara que corre o tempo inteiro. É o cara que tem velocidade nas ações. Beleza? Então, vou mandar um salve aqui para Evolução Pisos, United e KTO, empresas que possibilitam a gente estar tá aqui, empresas que vão possibilitar amanhã a gente estar tá no Allianz Parque. Eu vou trazer alguns números do Fernandinho para embasar tudo que eu venho falando, sabe? Então, eu peguei cada jogo do Fernandinho, entendi quanto tempo o Fernandinho fica com a bola no pé, porque eu sinto que o Fernandinho ele é uma grande referência. O time procura o Fernandinho. Quando não tem a bola, sabe? E quando tem a bola também. Fernandinho é esse cara que chama a atenção do adversário, mas também é um cara que é, virou um líder técnico com muita facilidade dentro desse elenco do Atlético. Então vamos lá. Primeiros jogos no Campeonato Brasileiro. Fernandinho contra o América Mineiro. Ficou 246 segundos com a bola. Se você dividir 246 por 6, vai ser quase 4 minutos de Fernandinho com a bola contra o América Mineiro. Um jogador de futebol tem média de um minuto e meio. Quase quatro minutos. A gente bateu muito na tecla, depois da saída do Bruno Guimarães, que faltava um ritmista para equilibrar esse meio campo do Atlético. A gente está falando de 246 segundos. É muita coisa. Aí a gente vai para o jogo contra o São Paulo. Lembrando, contra o América, obviamente, foi o jogador que mais ficou com a bola no pé. No jogo contra o São Paulo, 135 segundos com a bola no pé. Jogador que mais deu passes no jogo. Cara, 135 segundos é o quê? 120 são dois minutos. Dois minutos e 10 Com a bola no pé. E num jogo que o tempo vai ser muito nosso amigo. Um jogo que o tempo vai ser muito nosso aliado. A gente tem a vantagem. Quanto mais o tempo passar, a gente vai estar tá numa situação mais confortável. Sabe? E eu sinto que esses números. Eles evidenciam que a bola tem que passar muito pelo Fernandinho. Eles ev evidenciam que a todo momento o Fernandinho ele vai ser procurado exatamente para ter esse controle do tempo e para o Atlético também ter a vantagem de ver esse tempo passar. Contra o Botafogo, entrando no segundo tempo, ele ficou 71 segundos com a bola, um pouquinho mais de 30 minutos em campo. Contra o atlético Goianiense 61 segundos com a bola. Então, assim, a média é, é bem parecida. 25 minutos em campo multiplicando por 3 você novamente veria o Fernandinho é, superando a marca de 160, 170 minutos, 180 minutos, quase 3 minutos com a bola. Então a média do Fernandinho nos Jogos de Campeonato Brasileiro é uma média muito alta. E se você for para a Libertadores, não cai muito não. No primeiro jogo contra o Estudante novamente o jogador que ficou mais com a bola no pé, 244 segundos, sabe? Novamente bate a marca de 4 minutos com a bola no pé. 116 segundos contra o Estudiantes... Fora de casa, um jogo que o Atlético naturalmente ficou menos com a bola, e 96 segundos contra o Palmeiras em casa. Então, assim, marcas bem positivas também. E na Copa do Brasil contra o Flamengo, aí o Atlético teve nada, quase nada com a bola. Foi 90 segundos o segundo jogo na Baixada, 68 segundos o primeiro jogo no Maracanã. Mas no total, o Fernandinho ele tem 9 jogos desde o seu retorno. São 1.127 segundos com a bola. Cerca de 19 minutos. O Fernandinho, é, se a gente for ignorar os jogos que ele entrou depois, ou até mesmo os jogos que ele saiu, ele tem uma média maior que dois minutos com a bola no pé. Eu esperava que a relação da bola com o Atlético, que é um time que fica pouco com a bola, que é um time que não tem é, esse controle todo do jogo a partir da bola, eu acho que essa relação, com a, depois da chegada do Fernandinho, ela ia até ser melhor, que o Atlético ia começar a dominar mais o jogo. Não foi o que aconteceu. Mas só de você ter uma referência nesse quesito, joga na bola dele que ele vai segurar. É, é muito benéfico. E repito, o tempo vai ser fundamental na Allianz Parque. O tempo passando e o Palmeiras não fazendo gol, que eu tenho certeza que vem uma, uma pressão absurda do Palmeiras no começo do jogo. Sabe o que, que vai acontecer? Você tem noção do que vai acontecer? A torcida começar. Ó. Cada passo errado é a torcida. A torcida do Palmeiras é uma torcida exigente. A torcida do Palmeiras não tá indo no melhor clima do jogo para esse momento. E, obviamente, quanto mais o tempo passar, a gente fica perto da classificação. Então, foi o que eu comecei a falar no vídeo. Não é que grandes jogadores são mais especiais do que outros. Talvez grandes jogadores tenham mais maturidade e estejam mais prontos para jogos como esse. E eu sinto que o Fernandinho está muito pronto. Lembrando que o Fernandinho estava disputando semifinal de. De Liga dos Campeões, uns meses atrás.